Um homem ficou ferido depois de bater em um obstáculo que estava no canto da MGC 451, em Governador Valadares. Segundo o boletim de ocorrência, o condutor não possui carteira nacional de habilitação. O Roberto Tomás está de volta aqui para contar desse acidente que se passou aqui em Valadares, né, Tomás? Sem a CNH, sem licença, sem permissão, sem nada para poder pilotar essa motocicleta aí. E, infelizmente, se envolveu ainda em um acidente na MG 451, no quilômetro 386. Segundo informações, né, que esse homem conduzia sentido a Governador Valadares. A cidade de Marilac para Valadares e perdeu o controle da direção nessa parte onde tem bastante terra no asfalto. Por que da terra no asfalto, da areia no asfalto? Porque choveu e caíram barreiras. Essas barreiras ainda não foram limpas em alguns pontos das rodovias. Não falo só da 451, falo em várias outras rodovias. Então, ainda é um obstáculo para o motociclista esse tipo de problema. Mas o pior, o mais grave, é não possuir carteira e pilotar a si mesmo. Então, esse homem teve um corte profundo na cabeça, um machucado, uma lesão no joelho e foi levado para o hospital em Governador Valadares, porque aí os anjos, né, o SAMU, esteve presente para poder ajudar mais essa vítima aí, que infelizmente fez o procedimento mais errado que tem, que é pegar um veículo sem ter a habilitação. Nico. E a pessoa acaba assumindo todos os riscos, né, Tomás? Que muitas vezes, né, nem sabe nem a consequência disso, né? Quer dizer, poderia ter batido com a cabeça contra o asfalto, ter perdido a própria vida, poderia ter terminado atropelando uma outra pessoa, né? A gente vai orientando aqui, mas também, né, o que fazer, né? O que fazer. Obrigado, viu, Tomás? Sua informação é como tem acidente aqui na nossa... E a motocicleta não é brinquedo, não, viu?